Olá, começa agora mais uma edição do programa Conecta, que traz todas as informações aqui do Paramento Catarinense. Eu sou Thiago Toscani, jornalista, repórter da TVAL, e comigo está também jornalista e colega Gisele Dalpiaz. Olá, Thiago, bom dia a você e a todos que acompanham a programação da TVAL. Lembrando que nós estamos em sinal aberto na região da Grande Florianópolis, também no município de Blumenau, no Vale do Itajaí. E além disso, você pode acompanhar a programação da TVAL também pelo nosso canal no YouTube. É só acessar o @AssembleiaSC. Sejam bem-vindos. Além disso, Conecta também é transmitido nas rádios UDESC de Florianópolis, de Joinville e de Lages. Bem, a gente começa o Conecta de hoje. Vocês podem ver aqui conosco está o deputado André de Oliveira do Novo com uma entrevista com o deputado sobre uma audiência pública sobre o Plano Nacional de Educação que acontece hoje. Primeiramente, seja muito bem-vindo ao Conecta, deputado. Obrigado. É muito importante estar aqui participando com vocês do Conecta, justamente para a gente poder falar um pouquinho sobre a audiência que a gente propôs, né, para discutir o Plano Nacional de Educação. Primeiramente, qual é o grande objetivo, então, dessa audiência? Então, o Plano Nacional de Educação é um planejamento da educação no Brasil, estados e municípios para normalmente 10 anos. Né? Então, o Plano Nacional foi aprovado em 2014, ele este ano está vencendo os seus 10 anos e existe já no Congresso Nacional uma discussão para o próximo Plano Nacional de Educação que vai discutir e vai definir as diretrizes da educação no Brasil para os próximos 10 anos. Já foi aprovado no Senado, essa discussão agora está na Câmara Federal. E nós temos uma grande preocupação porque isso impacta na educação nos estados e nos municípios também. E a gente já quer começar a discutir isso aqui no estado de Santa Catarina. Perfeito, deputado. E que aspectos que devem ser tratados, analisados, debatidos nesse encontro? Lembrando que acontece logo mais, né, às 7 horas da noite aqui na Assembleia Legislativa. Então, o Plano Nacional de Educação ele define todas as diretrizes educacionais para essas três instâncias, né? Federal, estadual e municipal. Então vai ser discutido desde qualidade da educação, questões de, por exemplo, ideológicas que podem estar contidas no Plano Nacional de Educação, questões que nos preocupam muito aqui no estado de Santa Catarina, até pelo perfil do catarinense que é relacionado à doutrinação ideológica nas escolas, uma questão de controle social que nos preocupa muito. Então são vários aspectos que podem impactar na educação no Brasil que será discutido. Uma das coisas assim, fundamentais também, que este novo Plano Nacional de Educação, a gente percebe que ele tenta enquadrar um formato único e muito restrito para o Brasil inteiro. E a gente percebe que o Brasil ele é muito eclético, ele é muito diverso, né? Então, essa forma, muitas vezes, não nos preocupa. Então, a gente quer discutir com especialistas e técnicos da área de educação, de diversos segmentos da educação, seja da educação privada, pública, municipal, estadual, e que conhecem as realidades para que a gente possa entender o impacto do Plano Nacional de Educação e para que a gente possa se posicionar também como parlamento catarinense. Tá certo, deputado. A gente agradece a sua presença aqui no Conecta. Lembrando que a audiência pública acontece hoje no plenarinho, né, GCL? Às 7 horas da noite. Então, como o deputado disse, com diversos especialistas da área, né, deputado? Exatamente. São 8 especialistas convidados para, né, contribuir na audiência pública. Claro, a gente está aberto também ao público, aos deputados aqui da casa, para que contribuam. O nosso interesse é entender com os especialistas, né, o que seria o melhor caminho para a educação no Brasil e entender em segundo plano também o desejo do catarinense para que a gente possa, nessa audiência pública, deixar isso claro. Perfeito. Obrigada, deputado. Bom debate. Muito obrigado e um ótimo programa para vocês. Obrigada. Obrigado, deputado, mais uma vez. Bem, a gente continua o Conecta de hoje falando ainda sobre uma audiência pública que discutiu projetos ferroviários para Santa Catarina, né, Gisele? É isso Essa mesmo. Audiência foi promovida pela Comissão de Transportes, Desenvolvimento Urbano e Infraestrutura da Casa. Desculpa interromper. Exatamente. É uma audiência pública proposta pelo deputado Antídio Lunelli, ele que é o presidente da Comissão de Transportes e Desenvolvimento Urbano aqui da Assembleia Legislativa, e debateu, então, projetos ferroviários, a possibilidade de implantação de projetos ferroviários aqui no estado de Santa Catarina. Importante debate, né, Thiago? Importante reforçar, principalmente pela questão logística, né, do transporte, para facilitar, para melhorar o desenvolvimento econômico de Santa Catarina e também como alternativa para os gargalos nas nossas rodovias, né, tendo em vista que a utilização das rodovias já há, né, em excesso, já há essa detecção de que prejudica, né, a questão da infraestrutura, de logística, né, por conta de trânsitos, de problemas, de vários gargalos nas rodovias, não só estaduais, mas como federais também. Portanto, o deputado trouxe esse debate
para que seja discutido, para que seja viabilizado, né, futuramente aqui em Santa Catarina, a implantação das ferrovias como um meio alternativo, então, para o transporte de produtos e também para o desenvolvimento econômico aqui do nosso estado. Não adianta, né, Gisele, desenvolvimento está intimamente ligado à logística, né? E quando a gente fala em logística, ferrovia, então, é mais ainda, né, um problema a ser discutido aqui em Santa Catarina. Exatamente. E a gente tem entrevistas com o deputado Antídio Lunelli, do MDB, e também com o Beto Martins, que é secretário de Estado de Portos, Aeroportos e Ferrovias. Vamos ouvi-los. Eu diria que a última grande obra, o grande investimento que tivemos aí passam de 50 anos, né? E a necessidade hoje se faz mais do que necessário. Nós já estamos atrasados, eu diria, no mínimo 30 anos. Temos que interligar os nossos portos, a questão das ferrovias é importantíssimo, né? Todos os países desenvolvidos têm e nós, infelizmente, ficamos para trás. Santa Catarina precisa urgentemente discutir e dar andamento a todos esses projetos. Nós já perdemos a condição de líder na avicultura e corremos o risco de perder a sua cultura. Por quê? Porque o insumo fundamental da indústria é o milho, que está vindo de Goiás, do Mato Grosso, de caminhão, com fretes caros e estradas muito ruins. E não tem uma alternativa modal para resolver essa ineficiência logística. Essas ferrovias, é muito provável que elas tenham um tempo de obra, a maior, vamos colocar assim, essa de 319 quilômetros, nós estimamos aí pelo menos uns 8 anos de obra. Por isso que a gente trabalha com um plano de 2033. Mas é muito importante ficar claro, o Estado de Santa Catarina não teria recursos, evidentemente, para bancar essa construção. Nós estamos trabalhando dentro da possibilidade de atrair investidores privados para isso. Bem, e o presidente da Fiesc, a Federação das Indústrias do Estado de Santa Catarina, o Mário César de Aguiar, esteve aqui na Assembleia Legislativa, né? Gisele, eu queria que você contasse para a gente qual foi o motivo dessa visita. Exatamente, ele esteve na sessão ordinária, realizada na tarde desta quarta-feira, e na ocasião ele entregou aos parlamentares a Agenda da Água. É um documento que visa contribuir para a elaboração de uma política estadual voltada à gestão dos recursos hídricos aqui em Santa Catarina. Então, durante a entrega desse documento, o presidente da instituição, ele utilizou a palavra, né? Utilizou a tribuna aqui da Assembleia Legislativa para destacar a importância desse estudo, desse levantamento, justamente para tratar sobre a gestão da água em Santa Catarina. Segundo o presidente da Fiesc, esse documento ele foi elaborado com base em 5 pontos principais, que seriam o suprimento, a qualidade, a falta, o excesso e a governança. Então, são os 5 pontos principais que tratam esse documento. Outra questão bem importante, Thiago, é que ele fez um alerta para a seguinte situação. A agenda traz dados alarmantes sobre a situação da água no estado. Conforme esse diagnóstico, estima-se que em 2027, ou seja, daqui a 3 anos já, todas as regiões hidrográficas catarinenses estarão com balanço hídrico de crítico a insustentável, comprometendo o acesso à água para o consumo, ou seja, isso daqui a 3 anos, um futuro bem próximo. Então, muito pertinente, muito importante esse alerta, esse estudo, né? Não só para os gestores públicos, mas para todos nós, né, enquanto cidadãos, para a gente já pensar nesse aspecto, na questão da preservação da água, esse recurso tão precioso aí para a vida, né? Assunto fundamental, e é claro que a nossa equipe conversou com o presidente da Fiesc, o Mário César de Aguiar. Vamos ouvir então o que ele disse. Acho que alertar para a sociedade catarinense a importância desse ativo que o Estado tem, que é a nossa água. Nós cuidamos mal da água, nós temos problemas no Estado com falta de água em algumas regiões, por outro lado temos excesso de água por conta das enxurradas que temos em Santa Catarina, e é um cuidado que temos que ter, já que ela traz grandes benefícios, mas também traz grandes prejuízos, né? E alertar também para a questão da qualidade da nossa água. Nós não tratamos bem a água, nossa questão de saneamento, ela é vergonhosa para Santa Catarina, esse estado que tem índices compatíveis com os grandes países mundiais. Infelizmente, na questão do tratamento da água, ele deixa a desejar. Somos o 19º estado em termos de saneamento, quando comparamos com todos os estados brasileiros. Bem, o Conecta volta agora falando das redes sociais, dos assuntos que estão aí bombando nas redes, né, Lucas? Lucas Diniz, nosso colega das redes sociais, mais uma vez com a gente aqui no Conecta. Seja muito bem-vindo. Olá, olá, Thiago. Oi, olá, Gi. Olá, vocês que nos acompanham. O nosso quadro Deputado na Rede de hoje vai ficar com o deputado Altair Silva, que fez aí uma postagem nas redes sociais dele. É sobre um projeto de lei que ele protocolou
que melhora aí a trafegabilidade dos veículos agrícolas nas rodovias. Então, o projeto prevê sinalizações nas vias, nos equipamentos agrícolas e nos veículos de acompanhamento, aí, trazendo mais segurança no trânsito. Se você não conhece ainda o trabalho do deputado Altair Silva, eu convido você a entrar nas redes sociais dele. O arroba dele é deputado Altair Silva. Já o nosso destaque aí vai ficar para um projeto de lei que a gente fez um card, que a gente fez sobre um projeto de lei aí, que proíbe fumar nos playgrounds em Santa Catarina, em qualquer espaço aberto voltado aí para recreação infantil. Um projeto que deu bastante debate nas nossas redes sociais e que também a gente fez um vídeo sobre esse projeto, sobre essa lei, ali no nosso TikTok, que também eu convido, se você ainda não segue a Alesc no TikTok, é seguir. É o mesmo arroba, tanto no Instagram como no TikTok, é arroba Assembleia SC. É isso aí. Tá dado o recado então, Lucas. Mais uma vez, muito obrigado pela sua participação aqui no Conecta. Contigo, Gisele. Então, a gente fala agora sobre estreia na programação da Rádio AL, estreia no site da Assembleia Legislativa, também no nosso canal no YouTube e nas nossas redes sociais, que é o podcast Ordem do Dia. Esse podcast, também executado em formato de videocast, ele traz um bate-papo, uma entrevista rapidinha com os deputados estaduais para falar sobre as suas iniciativas, para falar sobre os principais assuntos que eles estão trazendo aqui para o Parlamento Catarinense. E olha, na edição que estreia hoje à noite, a partir das 7 horas da noite, já vai estar disponível nas nossas redes sociais, o Ordem do Dia conversa com o deputado Pepe Colasso, do Partido Progressista, e ele fala sobre um projeto de lei que ele apresentou aqui na Assembleia Legislativa, que trata das condições para a realização de exames de análises clínicas em farmácias e drogarias. Esse foi um movimento que foi feito pelas pessoas que são influenciadas pela questão da farmácia em Santa Catarina, e que a Anvisa já tem uma regulamentação e que Santa Catarina ainda não tinha uma adaptação dessa lei. E com isso acabava e acaba sendo prejudicado o consumidor, que às vezes quer um exame com mais facilidade e não consegue fazer esses exames dentro das farmácias, né? Precisam procurar laboratórios. Os próprios laboratórios são a favor e reconhecem já esse regulamento da Anvisa. Então nós estamos oficializando isso em lei para que alguns exames, de maneira mais célere e mais rápida, já possam ser feitos nas farmácias, né? Algumas farmácias já fazem isso, de acordo com a regulamentação da Anvisa, mas ainda sob contrariedade de lei em Santa Catarina. Como fazer um exame já de diabetes numa farmácia, teste de gravidez que já é feito, né? E outros exames que são exames mais rápidos, né? Que possibilitam a pessoa já ter um conhecimento se ela tem diabetes ou não. Depois, posteriormente, ela vai ter que ir para uma análise mais aprofundada, se der um positivo, através de um laboratório. Então, Gisele, antes da gente encerrar o Conecta, a gente vai falar basicamente de três eventos que acontecem aqui na Alesc hoje, basicamente. O primeiro deles é a posse de um suplente, do deputado suplente, que é o ex-prefeito e ex-vereador de Rio do Campo, Rodrigo Preis, que é do PT da região do Alto Vale. Ele vai ser empossado hoje, quinta-feira, na Assembleia Legislativa, e ele vai substituir o deputado Padre Pedro Baldiceira, que se licenciou por 30 dias de série. E só para dar um pouquinho da biografia dele, ele é da direção da Federação dos Trabalhadores e Trabalhadoras na Agricultura Familiar do Estado de Santa Catarina, a FETRAF de Santa Catarina. Então, hoje, que essa posse será durante a sessão ordinária, né, Tiago, desta quinta-feira. Já há uma movimentação, inclusive, no hall da Assembleia Legislativa, de lideranças, de familiares, de amigos, né, do parlamentar, que vai assumir, então, uma cadeira aqui na Assembleia Legislativa, provisoriamente, né, durante um mês, atuando aqui como deputado estadual. Nós temos mais eventos, né, Gi? Exatamente. Primeiro deles, pode falar. Então, já está sendo realizado, né? Hoje é o segundo dia do seminário de capacitação na atenção à saúde das pessoas com estomias. Esse evento iniciou ontem no município de São Miguel do Oeste, continua hoje, durante todo o dia, né, reunindo dezenas de profissionais, de familiares, de pessoas com estomias aqui de Santa Catarina. E essa atividade, que também está sendo, né, tendo a cobertura aí dos nossos veículos de comunicação, ela foi proposta pela Comissão de Saúde do Parlamento Catarinense. Então, você que é do município de São Miguel do Oeste e região, está convidado a participar desse debate aí na área da saúde, lembrando que o seminário encerra hoje à tarde, portanto.
Também temos uma audiência pública, só que essa audiência pública acontece amanhã, 18h30, em Abelardo Lourdes. Isso, né, Gi? Aí. Essa audiência pública proposta pela Comissão de Agricultura aqui do Parlamento Catarinense e vai discutir, então, sobre o trânsito de máquinas agrícolas nas rodovias estaduais. Foi um tema que o Lucas trouxe, inclusive, ali, né, como destaque nas redes. Já há uma discussão nesse sentido. O deputado Oscar Gutz propôs a realização desse debate. Essa já é a terceira audiência pública realizada sobre o tema. E o deputado Altair Silva, que é presidente da Comissão de Agricultura, também tem um projeto nesse sentido, né, para facilitar, para resolver essa questão da trafegabilidade das máquinas agrícolas nas rodovias, né, as margens das rodovias que cortam o nosso estado. Lembrando que esse debate, então, será amanhã, nessa sexta-feira, a partir das 18h30, no município de Abelardo Luz, lá na região oeste, e a atividade tem transmissão ao vivo da TV da Assembleia Legislativa. Exato. E essas foram, então, as informações do programa de hoje. O Conecta desta quinta-feira fica por aqui, mas você pode acompanhar a nossa cobertura completa no site da Agência L, que é o agencial.alesc.sc.gov.br. Exatamente. E as informações de todas essas atividades e também da sessão ordinária de hoje também estão disponíveis nos nossos canais, nas nossas redes sociais, no @AssembleiaSC. Lembrando que o Conecta vai ao ar sempre às terças, quartas e quintas-feiras, antes das sessões ordinárias. Até a próxima. Até a próxima.